além estudante Sira. E me dia calai, espero que atac e me roto a condição dia. E a aula liba, além Sira apreende tiona conabá as potencialidades e as ameaças dos recursos minerais timorenses. Hoje em Loron, Ita se apreende conabá recursos energéticos, características, potencialidades e ameaças. Matéria Geografia, ba 10º ano. Os recursos energéticos são recursos dos quais se pode obter energia. Ao longo do tempo, foi variando a utilização que o homem foi fazendo da energia e das fontes energéticas utilizadas. Com a Revolução Industrial, finais do século XVIII, as necessidades energéticas das sociedades industrializadas foram aumentando, progressivamente, exigindo novas fontes de energia para satisfazer o homem. Os combustíveis fósseis foram formados na natureza há milhões de anos atrás, num processo muito longo, à escala da vida humana, que resultaram da decomposição da matéria orgânica de origem animal e vegetal, daí serem denominados de recursos energéticos não renováveis. Estes recursos encontram-se na natureza sob três formas: sólida, o carvão; líquida, o petróleo; e gasosa, o gás natural. O carvão é o combustível fóssil mais abundante na Terra e formou-se principalmente em regiões com vegetação luxuriante ou regiões tropicais e subtropicais, em ambientes úmidos, sobretudo nos pântanos e em alguns lagos pouco profundos, e resultam da decomposição em ambientes sem oxigênio de restos de plantas que caíram em zonas alagadas, depositadas em várias camadas. A cobertura destes restos de plantas por outros sedimentos, conjugada com a ação da temperatura e da pressão em profundidade, transforma-os em diversos tipos de carvão: turfa, lenite, hulha e antracite. O carvão é rico em carbono. O petróleo e o gás natural constituem duas importantes fontes de energia não renováveis, tal como no processo de formação dos carvões e a acumulação de restos de seres vivos no fundo do mar ou de lagos, que inicia a formação do petróleo e do gás natural, maioritariamente composto por metano. Durante milhões de anos de acumulação de matéria orgânica, ocorrem sob ação da temperatura e pressão elevadas reações químicas que transformam a matéria orgânica em hidrocarbonetos líquidos, ou petróleo, ou gasoso, gás natural, que dão origem a uma jazida petrolífera, a acumulação de hidrocarbonetos úteis ao homem. Queridos estudantes, isto foi a nossa aula de geografia. Antes de terminar, tenho um exercício para vocês. Menciona três formas dos recursos energéticos não renováveis que encontramos na natureza. Dia Kalensira. Idanima kitanilisam boloron ohinian. Ita se asur malfali e aloron seluk o tópico novela hanesan. Thank you.
Música.